Eu queria parabenizar mesmo de coração uma cidade que engajou também em relação ao Rio Grande do Sul, Pradópolis. Não vou citar nome, mas todos de Pradópolis, a família Cote, nós parabeniza todos da cidade de Pradópolis. Saiu caminhão aqui também. Então eu gostaria de falar para os nossos irmãos lá do Rio Grande do Sul. Vocês vão comer, vocês vão beber aguinha, vocês vão ter roupa aí da cidade de Pradópolis. E todos os envolvidos de Pradópolis, não vou falar nome, gente. Gostaria de falar nome, mas se você fala o nome de cinco, você esquece 10, 20, 30. Quer dizer, uma cidade. Nós estamos quase aqui em 20 mil habitantes. Então, muita gente foi mobilizada, muita gente cooperou com o Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul, recebe aí de Pradópolis. Olha, eu vou chorar. E eu não quero chorar. Recebam aí de Pradópolis, em nome do Senhor Jesus, as doações nossas que saíram daqui de Pradópolis, tá bom? Nós também, como o Brasil inteirinho mostrou, nós amamos a todos, independente de estado, Bahia, Minas, não. É brasileiro ou mundial. Se fosse na Argentina, no Paraguai, no Uruguai, nós também iríamos ajudar. Pradópolis, Deus abençoe. Estou muito feliz por Pradópolis. Saiu caminhão carregado, buzinando. Foi a maior festa, foi uma glória. Deus abençoe a todos.